Sozinha nessa mesa, sozinha não, né? Com acompanhada muito bem, inclusive. Mas de apresentadora estou só eu, então, um grande desafio para mim aí, que jogaram no meu peito. Mas porque mais Lelis, ela está fugindo de mim, ela ficou doente tudo mais, né, Prod? Ficou doente, ficou adoentada, e acabou que não conseguiu vir. Não conseguiu comparecer no dia de hoje, mas eu vim aqui para representar todo mundo, entendeu? E estou com uma convidada que eu estava nervosa de entrevistar, entendeu? Por quê? Que eu dou muitas cisadolas com vocês. Choro, eu choro. Mas já tá aí na thumb, né, quem quer? É? Mas não de... não poderia deixar de falar que é uma pessoa que eu acompanho há muito tempo, que é engraçada, que é linda, que é hit. Tá super pra cima aí, todas as... Grandes mídias. Grande mídia. Grandes mídias. Grandes é. mídias. Com vocês, é. menina veneno, pequena. Oh, pequeno, meu de A tá aí em toda cama que eu dou. Eu sou sei até a parte do menino é veneno, o mundo é pequeno demais Toda pra a cama acabou. que eu durmo só dá você. Nossa, que vocal! Eu eu, eu canto, sabe? Às vezes. É sério? Canta. Qualquer lugar que tiver um microfone e um trem rolando, Ai, pode, pode, pode me chamar para cantar que eu canto. Você e canta esse... bem? Bem, <laughs> é <forte. risos> bem? Bem é forte. Bem bem é é forte um bocado, mas né? Você mas você gosta de cantar, então? Eu gosto de cantar, canto qualquer trem que chuchar aí, eu tô cantando aí. Mas você pensa em ser cantora, não? Não. Tá. Não tô animada não, mas se tiver um dia Ah, é. Viro aí. Qual, qual o problema? É, não Fazer dizer... show... Grandes mídias. mídias. Eu, eu chujo você nos camarote. Se eu fizer chute. É? Lógico. vira aí. Você é VIP, querida. Vamos embora. Você é VIP. Se precisar de qualquer coisa, estamos sempre juntos. Tá bom, então. É. é isso. É bom assim. O microfone rosa. Gostou, é rosa? Eu gostei. Achei bonito, delicado. É, né? Aham. Uhum. Espuma. Bom. É boa. É boa. Gente, queria falar aqui. Nós estamos de olho no chat o tempo inteiro, mas se vocês quiserem ter uma visibilidade maior na pergunta, a Prod vai ficar separando o superchat e a gente vai responder no final do programa, que significa programa que é o podcast. Vambora. Dora, tá. Você tá boa do inglês, eu tô bilíngua, tô fazendo uma aula de inglês. E eu também comecei. Você começou? Comecei. E você tá gostando? Tô! Tô vacation, aprendi esse de vacation, que é viagem. Sim, vacation. Ou é folga? É não, folga, é, é? é viagem, eu acho. Vi, ou é férias? férias. férias. É férias. Tá sab... Viagem é trip. Tá sabendo legal. Eu sei não Tá sabendo legal. Você que trouxe a palavra, não Eu sabe tô como. sabendo legal. Mas igual isso faz tempo. Quanto tempo que faz? Ah. Duas semanas. Ah, tá. Então tá. Uma semana Já eu tá bem em São Paulo faltando as grandes aulas, né? As grandes aulas. Faltem as aulas. Mas você quer fazer grandes viagens? Você Não, a eu inglês. tô querendo falar inglês, baby. é Falar, hello, meu filho. Mandar pros gringos, né? Mandar pros gringos. gringos. É, hello, queridinho. Hello, honey. Querida é honey. honey. É meu mel. Falar, honey, querido. Quase querendo, doido e querendo. É Crazy ones. Crazy ones. Eita com flerta. Eu, eu, eu sei que tá em inglês, eu sei. Ah, eu fico vendo alguns flertes seus, assim, na internet, nas grandes mídias. Você vê, né? Eu vejo alguns. Alguns eu vejo. É, ué, entrei bom demais. <laughs> e algum flerte foi pra frente? Uai, tem uns que tá indo, né? Tem, tem sempre um que vai uma hora, né? A hora tem que ir, né? Uai. É pé. pé água. Quando Água pega, dura, pedra mole. mole. Bate até, até que, que rala. <laughs> até que rala. E você, você é de Minas? Eu sou. Qual é o nome dessa cidade? São João do Oriente. Hum. É. Tem 6 mil habitantes, 5 mil habitantes. Ah, pocando. É, tá, tá, tá grande. <laughs> enche aqui. Enche aqui. Esse ambiente aqui voltou bem grande, inclusive. Enche aqui. É, aqui. enche aqui. Enche aqui. Enche aqui. E você gosta muito de lá? Gosto, eu gosto de morar lá. Lá é trem bom demais. não faço nada. Pescando. <laughs> pesca e planta o dia inteiro. Você é, é mas... boa pra ir na pesca? Eu pesco. Lambari. Lá ah... tem bastante lambari. Não sei se já comi, não. É um piquititinho nem cresce direito, não. Ah, tá. Pequeninquito. Pequenos peixes. É. Mi, mini <risos> fish. Mini <laughs> fish, peixinho. Mini fish, queridos. Peixinho. Tá. E você mora com a sua avó? Moro com a minha avó. E você pensa em vir pra São Paulo? Agora você Tá vindo bastante. Tô, né? Eu tô doida, querendo, né? Eu apaixonei com São Paulo de verdade. Três anos. Coisa antes, tô doida querendo. <laughs> Porque eu gostei de São Paulo demais. Prédio gigante, é árvores gigantes, tudo aqui é muito grande. Eu gosto de trem grande, espichado pro alto. Vidro, Sim. muitos vidros. Os outros, os outros só não te cumprimentam, mas é, é lindo. É lindo. Você achou que as pessoas de São Paulo são memórias? Não, eles né? estão trabalhando, eles estão trabalhando. Tava aqui é corrido, ser. né? É... Parece que tá pilhado, sempre atrasado. É, minha vida agitada é assim, visão né? de águia. É, quem é? que que acontece? É Cabelinho. Ah. Minha vida, gente. Não sei se é, não, mas eu tô passando. <laughs> tá. <Okay>. Vai ser <laughs> agora. Tá. Eu acredito em você. Mas é, eu gostei de São Paulo e eu viria morar aqui, viria morar. Eu gostei demais. Lugar bom, é, barulhada. É mesmo, 24 gostei horas. Gostei demais. Os prédios iluminados. Aqui é grande, bonito demais. Meu celular tá só foda de prédio. Eu gostei, eu gostei, eu fiquei da é, é muito prédio. Não é pouquinho, não, meu bem. É, é muito, muito prédio. Você olha assim, é prédio. Prédio. É. Branco, azul de vidro, preto, amarelo. Tudo. Todas as cores tem aqui em São Paulo. <laughs> é ó, multicor. multicor. Eu, falei, eu falei com meus empresários queridos: eu falei, queridos, quando eu estiver na alta ganhando uma, uma bicada, eu vou abrir uma fábrica de vidro. Pensa tanto que eu não vou ganhar aqui dentro. É. Dependendo do ponto onde você pegar aqui de São Paulo? É lógico. Porque tem muita, Tem grandes prédios construindo e é tudo chuchado de vidro. De vidro, né? De vidro. eu vou ter minha fábrica de vidro aqui. VV. Veneno Vidros. <laughs> Veneno Vidros. Eu amei o nome. Tô doida, querendo. Pois é, antes. Se eu construir uma casa também, se eu tiver da alta... E quiser colocar vidro, VV. Vem de VV. Vem de VV, amor. Vem, vem de VV, queridos. Tudo para a sua construção. Meu, já tem todo o slogan, coisa bem pensada. Eu sou, eu sou, eu sou visionária, Carol. É? É Carol, é Carol. Carolina, não, prazer. Que é. que que... Gente, quando ela chegou, ela... A primeira coisa que ela fez. Conta, ela... conta. Ela falou: preciso me trocar. Eu falei, vambora, vou te levar lá no banheiro e tal. Tava posicionando, segurando aqui o negócio de Matrix e tudo. Segurando, ela do nada tirou assim: mostrou os seios. Aí eu falei: não, de boa, eu também tenho e tal. Eu falei, mas você vai se sentir mais confortável? Se eu também te mostrar os meus? Aí ela falou que sim, aí eu fui e mostrei os meus. Então a gente, antes de se apresentar, a gente mostrou os nossos A gente é, é grandes conhecer Grandes... A, é, apresentações. E descobri... Apresentações, Kelly. É, é. Cumprimentos. Sim. Foi uma Cumprimentos. forma. Fiquei... É a gente tem que... uma intimidade de algum jeito, né? Antes de começar aqui tem sentar que nessa mesa. Tem que ter uma intimidade. É, a gente já tem grandes intimidades. Já tem, já. Até com o little... O chumbinho... chumbinho. Olha ah lá, trouxe ele hoje. Por que hoje. esse nome, chumbinho? Eu sou a veneno, meu filho, vai ser o quê? Chumbinho. Ah. Se fosse fêmea, inseticida. Que também Mas... pega legal. <laughs> pega. Pega legal. Pega foda. Aí eu comer macho, inseto oh, Ô, chumbinho. E você anda pra cima e pra baixo e leva pra passear? Então... Leve... Eu levei ele no restaurante, hoje Chiquérrimo, que eu tava... Hoje eu fui no restaurante Chique, viu? Foi. Parabéns, querido. São Paulo investe em restaurante, né? É. Trem bom. Mas às vezes nem é tão bom. Tem, tem restaurante achei muito chique não é bom. Te falar, viu? É? É. Ah, não. Os que eu tô indo, até os que eu tô indo é trem bom, viu? Não tô indo bom. em porcaria, não. Então você tá gostando da comida de São Paulo? Tô. tô. É muito diferente da comida... Hum. Ah, é diferente, é um pouco é, diferente. É, né? É um pouco diferente, porque São Paulo é né? <laughs> é outra mão que eu vi. <laughs> parece eu, mas um pouquinho menos lenda. Mas é... eu tô adorando a culinária paulista. Eu comi o que? Hoje? Carbonara. Olha só. Cheio de queijo e tal, tal, tal. Eu achei foi trem bom, não achei trem ruim. Não. Você comeu coisa que você nunca tinha comido? Polvo. Eu comi polvo. polvo. Bom demais! É né? Enrugadinho as patas dele também. logo Procês vira. Também. É. Eu gostei. Eu gostei de polvo. Eu gosto de Lula também. Lula? Não só do presidente. Eu gosto do. Da, do... <laughs> do outro também. Né? <laughs> o Lula eu não comia. Eu oh, já comi. Não, eu não comi ainda, não, querido. Ô, oh, Lula! Ô <laughs> oh, Lula, querido! Se quiser. Ele <laughs> Lula, brincadeira, <laughs> querido. Eu te respeito. Olha aqui. Mas é, Lula não comi ainda não. polvo eu e gostei. Mas sim, crocante, creque, creque. Ro tá roxo. Roxo, né? Comido roxo. Mas será que tem de outras cores? Uai. Aqui em São Paulo tem muitas cores, né? Os animais, de São Paulo é variado. Os animais de São Paulo é variado. Já <laughs> é é. foi na quadra de São Paulo? Fui não. E eu fui levar. na que eu quero ir. Eu vou te eu levar. Eu quero ir. Tá, eu quero ir. Né? Eu fui que trem Ibirapuera. Olha, Ibirapuera. São as nossas árvores. É, vocês têm, cês têm uma, um é ambiente tá. climatizado. <laughs> se vocês quiserem fugir um pouco. É ali que estão tá todas as nossas árvores. Tem pássaro lá? Tem. Eu gostei bastante. Eu, gostei. eu fui lá dar uma entrevista. Olha, pra quem? Uma revista. Vai sair ainda. Não pode falar. Não posso falar, vai sair ah, ainda. Ah, é Mystery. É. Aí fui lá vi o um museu, museu cheio de pedra, ovo, gigante. Cheio de coisa boa lá. Ah, tá rolando, não tá, eu, como é que é o nome? Do, da, é Bienal das Artes Bienal, a Bienal. É, eu fui também. Queridos de São Paulo, vão lá para vocês a arte. Lindo, muito lindo mesmo, grande, né? E oh. tem, sabe o que lá? Vidros, tem, tem vidro lá, é. geral, tem vidro não, e aquela, E aquela. Aquele é trem gigante lá? É. Pista, né? Pista. Pra você subir e ver as outras trens. Rampa. Bonito, né? E não, você sa, ficou sabendo da história daquela rampa? Sim, que é, é, são mais de, um, mais de um andar ali, né? É, e que representa a curva da mulher brasileira. Ah, ah. meu filho. Ó a minha curva aqui. Ah. Meio toda, toda. Ai, ah, eu tô indecente hoje, não tô? Toda menina mesmo. Isso aqui foi minha Nossa, mista, linda. Foi a que me vestiu isso aqui, ó. Olha como é. Um beijo, Nath Carvalho. Sempre razão. Nath, querida, amada, muito obrigada por essa roupa, amor. Não estraguei, não, viu? Eu que vou devolver, viu, Nath? Também não vou estragar, não. É. Um beijo. Usa, usa também. E o colar eu é do Gustavo. Também. Acho que eu vou acabar usando sim. Tem urgência pra devolver, não? Né? Não. Ah, então acho é que isso. não. Então é isso. E de onde veio esse nome, menina veneno? Porque eu não posso falar seu nome mesmo, ela não deixou, não, não permitendo <laughs> é... Me fala. Veio da minha mãe, minha mãe que chuchou aí. Sua mãe que falou. Ah, é, é. Porque eu demonstrava querer trabalhar com arte, com, com, com a grande mídia. Eu já demonstrava. Ah, desde e que E aí ela já sacou. Vontade, então. E ela sacou. E aí, tanto que a gente treinava, a gente treinava. Minha mãe escrevia textos, eu ensaiava e atuava para ela. Você pensa em atriz? Penso. Meu sonho. Inclusive, acho que eu posso falar em primeira mão que eu vou começar uma novela no YouTube. Eu vou fazer a novela. Vou fazer os personagens. Vai ser tudo você. Vai ser tudo eu. Aguardem, queridos. E você que tá escrevendo? Vou começar a escrever agora. Você que vai roteirizar, dirigir vou e gravar? Tudo. Personagem, fazer, editar, sentar, chorar, tô lascada, meu, é, é, trabalho. Tá? é trabalho, é trabalho, eu, eu faço teatro, comecei esse ano a fazer teatro Faz, é meu sonho Você vem para São Paulo? Vem com nós Uai, demais, eu sou doido pra fazer Faz comigo, vamos junto Vamos junto Grandes vídeos, grandes vídeos. Mas, mas é muito legal, é muito, muito bom, assim. É. E, e é muito difícil fazer isso. É difícil. Muito é difícil, difícil produzir, pensar. Demais. Eu mesmo não gravo vídeo pro TikTok faz uns. faz duas semanas aí. <laughs> tô fazendo, eu não tô, tendo vezes. Ideia, tô fazendo uns <laughs> Faz uns duas semanas, mas eu não tô tendo ideia. É muito difícil ter ideia assim. É difícil. É porque é aquela coisa. Inclusive a minha avó me cobra: é, não tem vídeo, não tem vídeo. Fala, ah, então, sua avó super te apoia. A minha avó apoia demais. Ela não grava com você? Ela não gosta de aparecer. Ela é mais. Ela é. Né? Faz aí, não me envolva. Não tenho nada a ver. Porque eu não tenho nada a ver com isso. Mas a minha avó fala. Cadê? Não tem vídeo igual? Já tem o quê? Seis, seis dias que eu não posto vídeo. Mas é porque o que eu, eu falo com ela? Amor, querida. Criar é muito difícil. Se eu copiasse seria mais fácil. Inclusive uhum. estou começando a pensar em copiar criadores. <laughs> vamos fazer aí as coisas para eu dar uma olhada. Porque é muito difícil criar. Não é da noite pro dia. É. ainda mais um conteúdo que eu faço que é muito específico. Então é na roça lá, o lugar onde eu moro. É. E aí você tem que pensar. Então eu já mostrei muitas plantas. Então o que, é que eu vou mostrar agora e tal. É. E você fica com esse medo, com esse receio de vir para São Paulo e não. Tipo, esse conteúdo seu, tipo, ficar meio pra trás, assim, algo assim. Não, porque eu consigo piorar ele aqui. Hum, entendeu? Entendi. Tela verde ficar bem tosco, bem ah, ruim. Ah, é Benossense. Entendeu? Ruim, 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 ruim. Eu consigo dar uma manejada. Eu consigo uma roça de uns amigos, sítio de amigo que tem aqui. Ibirapuera. Ibirapuera, que eu tenho todo aquele matagal, entendeu? Tem rio lá também. Tem rio lá? É Lagoa, né? Não é Rio não. Lagoa. É Lagoa. Não vi Lagoa lá. Mas tem. Mas um, tem... Né? E tem uns. O que, que é que tem lá? Qual é o nome do bicho? Pato? Pato. É, tem... acho que tem uns patos lá que aí que dá Que pra... bonitinho. Dá pra um... Que bonitinho aí. Então eu não sou. Eu não tenho medo. Eu não... Você tem medo? De pato? <laughs> De aves? Sério? É. Por quê? Sei, minha, meu avô, ele é, é da Bahia, né? Ah. E a gente é do, do interior da Bahia mesmo, assim. Uh -huh. Menos de 6 mil pessoas. Delícia. Então assim, é bem roça também. E, e eu ia muito para lá quando era pequena e tal. Uh -huh. então eu conheci muito nisso, assim. E aí eu via muito galinha e tudo mais, e aí às vezes me bicava. Que maravilha! É, eu saía correndo, eu tinha medo. Aí eu acho que eu fiquei com medo desde lá. Uai, e eu acho esse trem bom demais. Eu gosto acho de alívio. cana bacana. Ah, bom demais. Pla lá, plantei né? lá esse gito Tá crescendo. Ah, então eu tenho que falar. Tá crescendo. É o eu gosto, eu amo cana. Eu também gosto. Vira uma mochila isso aqui, aí se eu quebra, xuxa, né? Chucha, né? uhum. mochila. Isso aqui, é se eu vira uma bosta também. É, fortalece. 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 Fortalece, fortalece, fortalece. Fortalece. fortalece Fortalece. Fortalece a mandíbula. Fortalece, fortalece. Não precisa nem colocar aquele botox pra... Não, já tá feito aí a harmonização da... Mas tipo, pra da cana. <risos> <risos> pois é, pois é. Mas. Então não tem esse medo. Uhum. Entendeu? Ah, caso, porque eu, eu faço vídeo que esse fundo azul, se eu der na minha cabeça, entendeu? Entendi. Então não é especificado. O assunto é o assunto, não é lugar, né? Ah. O lugar que faz. Como é que é? O assunto. O ambiente que faz a presença. É? É assim eu que não fala? Não entendi, não. O caçado. Como é que é? O a, a... caçador que faz a presa. O caçador que faz a presa. É, é isso. <laughs> a produção? Não sei. Não tô nem entendendo o que vocês estão falando. O ambiente que faz o ladrão tem um trem assim. Tem, eu tô entendendo. A ocasião. A ocasião o que, que faz, faz o ladrão. Ô oh, querido, não rouba não, querido. <laughs> Mas é a ocasião que faz o ladrão. É, não vai roubar não. Em São Paulo é. Aí, eles falaram, Ei, você tá fodida vou te assaltar. <laughs> não vi nada disso, não. Eu tô com meu celular, aqui, inclusive. <laughs> Amanhã eu tô indo embora e eu passei 10 dias em São Paulo. Vocês não estão sabendo, Xuxa, é no lugar certo. Vocês querem Xuxa celular em bolsa? Lógico que você vai perder seu celular, meu bem. Xuxa na... aqui, ó. É, eu fico aí também. É eu, hein? Ni bolso, lógico que... Quando eu tô de manga comprida assim, eu coloco aqui, ó. Ela, entendeu? Você entende? Você tem, que, tem ser que ser malandro. malandro. Ser Todo achata. dia sai o malandro e o otário. Você vai ser é. o otário? É, isso aí. Moça, tem que ser o um malandro. Aham. Uh -huh. Tem dó, né? Mas, é... O que que nós tá falando? Lá no início? Do meu nome. Meu e aí, comecei a mexer com a internet. Minha mãe, ó, lá, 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 lá. E eu falei, beleza, mãe, vou, vou começar a desembolar. Comecei a desembolar na internet, não sei o que, não sei o quê. E aí minha mãe falou, é, quando você começar mesmo, que na época eu tinha Orkut. Ah, então você, lembra? você começou na internet há muito tempo, então? A gravar mesmo em 2011, eu comecei a gravar no Vine. Lembra do Vine? Oh, não. Era um aplicativo que você gravava sete é, segundos. Eu sei o que é, mas eu não... Comecei faz um ano mesmo, assim, na internet. Sério? Então, eu, eu, eu comecei em 2011. Eu assistia Camila Loures. Ah, também, 24 horas. 24 horas, não sei o quê, que essa que começou no Vine também. Então. Sacou? <laughs> eu Demorei, mas não sei demorou, vi. mas também. Eu assisti a Camila Loures, sabe? Camila, Camila Loures, e aí... Meu, é oh, meu, é seu. O nosso, caralho! E aí... Eu comecei. Tá Sentia até pode, um calor. Essa menina até um calor. Ela é venenosa. Ela é venenosa, ela morde. E aí, comecei a gravar por causa dela, que eu gostava dela, do Rangel. E eles uhum. faziam muito vaime. E aí, eu falei, não, vou começar nesse trem também. E só que aí minha mãe falou: quando você começar na internet, o que pode te diferenciar é o seguinte: você é do interior, você tá em Minas. Então. Você tem que ter um nome abrangente, um nome que impacta. Então, o que, que você acha de menina veneno? E eu falei, legal. Minha mãe, por quê? Quando você ficar maiorzinha, você já é muito grande. Você tem um braço grande, os dedos grandes, a perna muito grande. Então, você faz um curso de modelo. A veneno vai ser a modelo toda... É, e aí, você faz curso, você estuda direitinho. E a menina é o seu jeito. É a da roça largada... O que você vive aqui em casa? Meu, muito legal. Minha mãe era Nossa, visionária. Ela acendeu. Minha, minha mãe era visionária. É. E aí eu falei, uai, tá bom. Só que eu relutei muito para colocar, porque eu tipo, eu achava que não era o momento, entendeu? Então, no vai não usava na menina. menina, Vamos comerciar. <risos> Joga um rato aí na frente. Vinheta. Vinheta. V não tem? não tem não tem mas jogou rápido mas é na, na então assim eu, eu relutei muito para colocar eu coloquei tem acho que dois anos então assim é, é, tipo foi um negócio que me deu um tchau entendeu uhum. então a menina vai ser o que eu sou mesmo e não tô nem aí, não vou ficar editando vídeo, não vou ficar fazendo Grande coisa que coisa. eu não sou, coisa que não é. E a veneno já exige, porque a veneno é a modelona. É, é a que fez foto com o Gustavo. É né? a que fez foto com eu, Gustavo Lima. Uhum. é Ali foi veneno. Você sabe que eu realizei meu sonho, é né? Nervosa. Eu realizei meu sonho, era meu sonho. É o que sonho. veio isso? Ele te chamou? Ele me chamou. Eu fiquei passada quando ele, ele me chamou. Ele é um chamou. fofo, né? Ele querido, é um Querido. Querido. Ele é querido. Ele é querido. Ele é querido demais. Eu já tinha visto ele tirando foto de outras famosas. E aí, em 2015, eu, fa... eu comecei a seguir ele. E aí, eu falei: um dia eu vou tirar foto com ele. Mas você sabia que eu também tinha isso? Que ele tirava foto da Gabi Brandt? E eu sou fã da Gabi Brandt. Inclusive, agora que a gente tá mais colega, a gente se segue, a gente curtiu um show junto. Eu teto... que a gente <laughs> até. Amigas, <Somos> né? amigas, ela <laughs> mostra lá em casa, a ah. gente tem que ser amigas até. Mas eu, eu sempre acompanhei muito ele tirava muito foto dela. E aí eu falava, um dia eu vou fazer foto com o Gustavo. Um dia eu vou fazer foto com o Gustavo. Eu também sempre falei. Um dia eu vou fazer foto e com ele. Ó, é ele é muito bom. Porque era, era um sonho. Eu lembro na época aquela, aquela querida maravilhosa, Marinolasco. Amo! Perfeita. Ah, me seguiu no Ô, sal... oh, querida, eu te amo. Pode, falar, pode fazer isso? Querida, eu te amo, querida. Eu nem acreditei quando você me seguiu, viu? Te adoro. Que aí do mesmo jeito que eu via os... os... Covers dela. Sim. Antigos aqui, ó. E ele Mendoa, fez nossa. foto dela e tal. E naquela época, tipo assim, ele fazia dessas meninas, Maju. Ah. A Maju. querida. Que é. E tal. E não sei o que, não sei o que. Aquelas meninas tudo em alta e ele ah, fazendo foto. Empolgada. É, eu fiquei empolgada também. Eu tô, eu tô aqui me sarneando. E Você aí... Tem muitas fotos que tirou? Meu Tem bem. Quatro três, quatro looks três looks bafão, viu? Putz. trem, assim. Foi a primeira vez que eu vi show uma grife na minha vida. Como se sentiu? Eu me senti grifada. <laughs> grifada. Nossa, eu falei: você não vai é chuchar essa saia em mim, não? E... <laughs> a Nath, querida, que chuchou essa saia em mim de grife. Olha só, chique, hein? Chique. Oh. Meu corpo nem reconheceu, ficou tá, até torto. Tá hit. Eu tô, eu tô da alta, não tô? Tá. Tô um ah, Tá muito. Graças a Deus. Vejo muito você no, no, na web. Tá não. aparecendo é. direto na web é. É. <laughs> é direto, ali, Cada rolada é. é uma é. parecida é. na web Cada rolada Mas eu, o primeiro vídeo que eu vi seu Foi um vídeo que você tava Tipo assim, falando como que as pessoas Que não são mineiras vêm os mineiros assim. hum. então você, Foi o primeiro vídeo que apareceu no meu Uai, Na okay. minha web. E falando assim, tipo Ah, que o povo de São Paulo Acho que a gente fala assim, né, povo de queijo uh -huh. Aham muito bom, eu ri pra caramba. Ó, vídeo esse, esse vídeo deu, deu uma engajada pra mim, viu? Obrigada, é, querida. foi começar a te seguir ali. Obrigada, querida, você por você ter feito esse vídeo. Pô, sempre me agradeço você por me esse salvou, vídeo. Você me salvou, querida. Obrigada, obrigada. Ainda bem que você pensou nisso. Ainda né? bem que você pegou aqueles tanto de pão de queijo e fez aquele vídeo. <laughs> pegou as plantas. Obrigada, muito obrigada. De nada, que isso. <laughs> Sempre muito bom estar com você. É a primeira vez que tô, mas sempre muito bom. <laughs> e, e você. Mas você começou em 2011. Você começou. Comecei com em 2011, não vai. vai. Aí depois você e aí no... Veio o falecimento da minha mãe. Ah. Em 2011. Aí eu falei: não vou continuar. Não tem porquê. Só que aí minha mãe falava: A minha mãe já tinha me avisado, que ia falecer e tal, minha mãe tinha uns problemas e tal. E aí ela falou. É, faz faz corre atrás faz suas coisas tal você tem muito você já nasceu com com uma presença ali com um talento então faça porque vai ser mais vai ser o que vai mais combinar com você assim faça uma faculdade também de algo que você vai interessar lá na frente mas invista na arte que você vai ser grande e aí eu falei pô... ela pediu né não vou passar por cima de um trem que eu posso lá na frente colher um trem bom uhum. e e você tinha quantos anos eu tinha doze e aí eu, eu peguei e falei quer saber vai ser um trem que vai até me distrair porque eu poderia cair numa depressão poderia cair num trem só que como eu tenho que alegrar as pessoas e, e fazer vídeo eu vou estar tá me alegrando também e Sim. fazendo uma coisinha ali e aí dei continuidade aí baixei Facebook para ah, falar pode baixei Facebook comecei a fazer vídeo lá parei porque ó, aí minha vida começou a baralhar Morava com parente, morava com outro, morava com fulano, ciclano, beltrano. E aí, não dava. Aí fui crescendo cada vez mais. Tem que trabalhar, tem que ir, a responsabilidade chega, né? Infelizmente, tá? Nossa Senhora. E aí minha mãe falava, ó, que a pouco você cai nos 20. Tem que comprar casa, tem que comprar os trem, entendeu? Começa então, a trabalhar. Desde... Sua mãe sempre falava muito as coisas. É, ela, ela tinha uma visão periférica, né, querida? E aí eu peguei e comecei a trabalhar, desvinculei um pouco de internet. trabalhei com o quê? Trabalhei numa loja de luxo, vendia roupa. Olha. Trabalhei na praia, morei no Espírito Santo, trabalhei na praia. Então, assim, fui fui morando com os outros e trabalhando, morando com os outros, trabalhando. E aí, quando foi em 2022, no início do ano, eu comprei um... aquele é trem de copa que estava rolando na época de copa. Foi em 2022 que teve a Copa? Eu não, não. Eu foi, não tô não. sabendo. Foi em 22. Foi em 22. 22, viu? Teve o um negócio das figurinhas. Figurinha da figurinha campa. Uhum. Falei, vou voltar com, com o TikTok. Porque é um trem bom, né? TikTok dá uma visibilidade uhum. boa. E aí, vou continuar fazendo. Eu já tinha outros vídeos lá de 2021, de 2019. Enfim. E aí... Gravei figurinha da. Eu abri nas figurinhas da Copa, eu nunca tive um trem desse. E aí abri na maior emoção o um vídeo: 500 mil, bum! Subiu. Aí eu falei: nó, aí eu tenho potência. <laughs> Quem chega a 500 mil, amor, chega um milhão assim. É. é só continuar fazendo, queridinho. Sim. E aí tive uns problemas, morava de favor na minha tia e, e minha vida tava muito complicada assim. E aí minha avó tava morando no Ipatinga, que é perto da minha cidade. É uma hora da minha cidade. Eu falei, vó... eu morava em BH. Eu falei, vó, posso morar com você? Cansei de trabalhar, cansei de CLT. Não quero, não <laughs> nasci não pra ser Eu não nasci pra ser CLT. Aí eu falei, vó, eu quero meter o pé, querida. Não, não chega não de pegar quero ônibus. Não, carteira de trabalho Chega de pegar ônibus, querida, eu tô cansada E aí fui morar com a minha avó no Ipatinga Mas Ipatinga não tinha nada para gravar também eu não tinha um trem ali legal. Só que eu já tinha comprado minha casa na roça. Eu comprei em 2016. E aí uhum. eu consegui comprar minha casinha, Casa própria. Você acha? Você tá. ah, acha? Aí eu falei, pô, tem minha casa lá na roça, podia voltar para lá, né? É, roça, mas, entendeu? Eu quero um eu gravar, gravar, então, quero, fazer... É, tá? quero fazer meus treinos. E eu acho, eu coloquei na cabeça que lá seria mais fácil. E aí voltamos para a roça. Minha avó relutou um pouco, mas aí voltamos para a roça e eu tinha passado numa, fa numa faculdade federal. Eu falei: "Deixa a faculdade dar uma segurada lá. Passei em agronomia." Menina segundo você então lugar. Est estudou. A mulher é uma máquina. Máquina. A mulher é uma máquina, ninguém segura a mulher não, máquina. A querida é uma máquina. E aí voltamos para a roça. Quando eu cheguei, quando eu comprei, não tinha nada, não tinha uma árvore, não tinha um trem. Não sei o que que foi acontecendo. Que o trem cresceu. Virou um matão na hora que eu cheguei. Esse ano, início do ano. Eu falei: Hum. Tem um conteúdo aqui. Ah. Tem um trem aqui. Bananeira, não sei o que, não sei o que. Vou gravar. Aí comecei a gravar. Aí foi aonde. Estourou. E aí, então você mora hoje com a sua avó? Moro com a minha avó lá. Na, na sua casa? Na minha casa. E, Meu, muito. Louco, Loco, tá? Louco. É louco. E muito nova para tipo... Muito nova. Tudo isso, Mas é porque... Assim, né? eu sa... Mas é porque... Você eu... trabalha com quantos anos? Com que 15... 14. 14. Olha. Yeah. Com 14. Jovem aprendiz. Queridinha. É. Qualquer trem que me chuchava, eu tava fazendo. Ah, lava um prato. E faz isso. aí faz... Varra ah, aqui. aqui bebê. Tô varrendo. <laughs> aí foi assim, mas... Graças a Deus, voltei a roça. Porque eu tinha essa ilusão, né? Nossa, eu saí da cidade grande, eu tô lascada. Tá nada, amor. Às vezes você encontra ali. Tá essa, né? é, encontrou, foi ali sua chave, queridinha. E aí fui morar na roça e aí. E geralmente é o um movimento contrário que as pessoas fazem, né? Sai é, pra sai pra da lá. roça e vai pra cidade. Você Mas eu, pra eu, montar, precisei né? eu precisei voltar. Eu precisei voltar. Tinha que indo. voltar, senão eu tava lascada. Mas foi muito bom, assim. Aí, tá, aí tava na época. Você lembra aquele jogo High Day? Não. De fazendinha. Você organiza a sua fazenda, ah, vende seus trem no jogo. A joga, Amanda joga, né? Fazendinha. Tá. Agora também voltou esse negócio de fazendinha. Que aí um monte de gente agora tá falando. Ah, é que minha fazendinha, tem que cuidar da minha fazendinha. É, tá bombando, tá bombando até hoje. Tá hit, mas mas tava, tava mais. Tava mais uh -huh. esse Inigiano. E é aí, é, tava insuportável. Aí eu cheguei lá na roça <laughs> e falei, oh, fiz um vídeo. O oh, meu high day, aí eu fiz ah. de um milhão, bum. É, mas é lógico, você foi muito oh, rápido. aí eu mostrei mandioca, mostrei os trem que minha avó já tava plantando, desembolando, banana, não sei o que, coqueiro, tal, tal, tal e aí um milhão. Eu falei, ah, entendi, entendi. É, a internet é muito isso, né? Tipo, você vai postando, aí é. você vai ver o que que, o que que gosta. É, e eu gosto de trem ruim, então eu postaria um trem ruim. Eu não vou postar um negócio super editado. Eu não vejo coisa muito editada. Mas é bom, eu vejo seu, seus vídeos, dá uma. É tipo, é muito orgânico, é natural. É e, natural. Tipo, é legal de ver. Entendeu? Eu faço os cortes, eu faço é no dedo meus cortes, eu não edito. Dá pra ver. Dá pra ver aquela merda? <laughs> tá tão merda que dá pra, dá pra ver essa bosta que você Boca, faz não. Não, não. Porque ela foi gravar o story aqui, Eu falei: você faz de propósito, esse negócio de vó? Que ela pega aqui e fala, oi, ó, aqui, ó, ó. <laughs> E aí ela faz aqui o corte, ó. É no dedo. É, tudo... é no dedo, eu faço no dedo. Fica tudo mais fácil, querido. Ó oh, o TikTok, pode agradecer o TikTok? Pode. Querido TikTok, muito obrigada por você juntar depois dos vídeos pra mim. Ali ele, ó. Estamos transmitindo também ali. Ah lá, querido. Um beijo pra você, querido. Ah let's gospel. Pergunta do Whindersson. Nada a ver? Chapei? Pergunta, pergunta, Pergunta do Whindersson. Pergunta. Eu vi que tinha uma interação no Twitter, né? Você viu? <laughs> tá fugindo, né? Você passou lá tá fugindo, né? Você tá fugindo. Pega lá. <laughs> Não, o que acontece? O que acontece? Eu sigo ele, né? Há muito tempo. Inclusive, eu, eu tenho meu circulando falando que eu sou. Eu falei que o meu sonho era conhecer ele e o Defante. <laughs> e conheceu hoje, o Defante. Ele? Conheci. Então, Faz tempo, Tem né? até um tempinho já. Ah, tá. E aí? <laughs> Vamos pesquisar. <laughs> Vamos estudar. Vamos estudar com o convidado. <laughs> e aí? Ok. Eu okay. falei: meu sonho é conhecer o Zeca Pagodin, L do 7. L do... Aham, <laughs> eu me as <minhas risos> tropas. Eu, querido demais, né? L do 7 ou L do L... 7. Eu, é... eu falo L do 7. O que tá gente... esperando a gente, né? É. Me sente, Me espera, querido. <laughs> e aí, eu falei que era o meu sonho conhecer o L7, o Diogo, o Whindersson e o, De e o Zeca Pagodinho. E o Defante, o Diogo, o Defante. <laughs> o, De o Diogo aquele Defante. <laughs> e aí, eu falei que eu queria conhecer eles e o Zeca Pagodinho. Aham. Uhum. E, e nesse Stories que eu subi, deu tipo assim: 5 mil compartilhamentos. Então mandaram pro, pro Whindersson, mandaram pro, pro Diogo, mandaram tanto que foi no dia que o Diogo me viu. Uhum. E aí, eu sou muito fã do Whindersson. O Whindersson, ele é um querido, né? É? Ele é queridinho. Eu adoro ele. Não ele conheço é... pessoalmente, não. Você eu parece? também não. Não conheceu ainda. Não. Mas tem vontade de conhecer. Uai, eu sou fã, né? Uhum. Então, todo Sim. fã quer conhecer pessoalmente. Depende, eu sou fã do Jonga. Sério? Eu conheci pessoalmente. O Jonga? Querida. Então, mas eu acho que eu, vi, eu já vi ele pessoalmente e não consegui falar. Sério? Eu fiquei nervosa. Ah, não, eu não. ah, e... eu fiquei com vergonha. Ainda falei, mais ah, tô... o Johnga queridinho demais. Será? Abraça! Não, ele ele, Eu vejo que ele é bem carinhoso, assim, com as pessoas com os fãs é... e tudo. Mas hum. eu fico. Sabe quando você fica nervosa? Eu ficar Fala nada, ah, não. Fica quieto. Quando é. eu conheci o Diogo, eu fiquei também. Ah, um o que eu vou, Eu vou falar o quê? É, vou falar o quê? Só que aí eu já mostro a língua. <risos> aí <risos> o Diogo também. <laughs> aí deu certo, entendeu? Aí eu que... não fiquei nervosa. Mas o Winslow. É que tem... se você não for pro humor, você vai muito pro nervosismo. Você vai pro nervosismo, é. Você tem que jogar um, um pra quebrar. Certo? acha eu que assim? o... Quando, quando você descobriu que você era engraçadona? Criança. Eu era aquela criança que tava, tipo, reunião em família, os amigos da minha mãe e eu dançando britney na roda. Entendi. Aí, engraçadinha. Aí comecei a estudar comecei. suspensão direto, porque nunca a boca. Porque era engraçadinha. O Mori quer fazer stand-up dentro de sala de aula. Aí eu comecei a sacar. Falei, ai, ah, eu tenho um forte na linguagem, né? Ah, a, língua tá... bastante, então. é, é. a língua trabalha bastante Te ganha A língua te dá todo o potencial eu, né? eu consigo, com zero reais Eu tô aqui em São Paulo por causa da minha língua <laughs> Aprende querido. A língua mais valiosa que existe Aprende, <laughs> querida Olha só <laughs> É, meu, de queridinha Aí comecei a sacar que eu era piadista eu vou para esse lado Se não funcionar Tá, então Só para entender 2011, você começou no Vine, depois Isso. você parou. Aí depois você veio pro. Aí depois você só voltou em 2022. Sempre gravei. Só que Mas eu gravava pouco, dublagem. Eu ah, gostava tá, de tipo, dublar. double smash. Double smash, exatamente. Então eu gostava de, de, de dublar, e aí era um trem bom, entendeu? Só que assim, não era aquela coisa, não me dava aquele. Boom. Porque não era minha voz, não era meu jeito que tava ali. Eu tava uhum. dublando um, um personagem, uma pessoa. Eu gostava muito de dublar a Carminha. Aham. Uhum, e, bem... é, tá, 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 e aí as falinhas dela. Então sempre teve muito forte esse negócio de atuar, né? Sim. Eu olha, olha. Eu gosto. Olha, olha. Eu gosto. Não tem jeito. A gata gosta. E aí eu comecei a ver que, tipo assim, dublar não era da hora. Mas quando eu abri a boca, tipo assim, dublar 600 visualizações. Quando eu abri a boca, mil, 3 mil. Aí eu falava, eu tenho que reganhar a língua, querida. Molha a palavra, amor. É. Molha a palavra, querida. Molha. <laughs> eu, tô, eu tô sendo agressiva, né? Eu molho. Eu é, é <laughs> tava tá na palavra. E Ai. você falou, você falou de fazenda? Você, pensa, você já viu a Nicole Boss, né? A fazenda, da... Vi a fazenda Cê, dela. Vi fazenda Você tem vontade de ter uns um negócios assim. Tenho vontade. É meu sonho ter uma fazenda. E você levaria é uma pra gente, assim? Levaria. É uma festa? Demais. Festa todo final de semana. Sabe o que eu queria você fazer? Você Toda... Você mora na minha fazenda, querida. Ai. Você mora lá já. Você tá vai ter seu quarto. Eu, eu tá vou bom. fazer quartos com temas. O meu vai ser qual? Fala pra mim. Qual que você quer? <laughs> Pode ir pra? Tema amarelo? <laughs> tema, tema azul, verde? Como você é? É, é, é o meu, Tem né? É, amor! Sei eu certo sou mesmo. atacante! Deixa eu aqui meu briefing. Vamos ver a próxima é. pergunta. <laughs> Nem tava seguindo isso aqui. Vou começar assim. <laughs> Viu que louco? O que, que tá falando aqui? Ó, vou fazer igual o Defante lendo. É... Porque a menina veneno nem tinha lido o briefing e já tinha perguntado. Já tinha perguntado. É... Ah, uma coisa que eu queria perguntar. Nem tá no briefing também. Você iria pra fazenda? Não. Iria. Iria. Eu tô querendo... Eu queria... Eu fiz a inscrição pro BBB. Deu errado. Não consegui uhum. subir meu vídeo. Ah, mas... Ah, mas faz de novo no próximo. Eu super te assisti no falar. próximo eu vou fazer então. Eu super te assisti. Não assistiria. consegui fazer minha, não subiu o vídeo, não subiu, não sei o que aconteceu, não subiu. Boninho querido, se você estivesse assistindo isso, ainda dá tempo, me chucha lá no trem. É gente, aqui ó, negócio é bom, em rir. janeiro ainda, dá tempo, dá pra se planejar legal aí. Dá, dá, eu tenho a roupa de ir já. Nat, Nat, roupa três é, meses, uma aí, querido. <laughs> Entendeu? Mas aí eu iria super para fazenda. Eu iria. E a sua avó não fica com saudade? Fica tensa assim? Ah, a minha avó, ela é, ela é muito compreensível. Ela fala: vai, querida, segue sua vida, segue seu coração. É uma, uma querida, né? Faz o que você tiver que fazer, entendeu? Não para, não, amor. É uma ah, querida. Minha avó é perfeita. Ela é um sonho. Ah. E ela apoia, ela apoia qualquer trem. Ó, avó, eu quero fazer isso. Aí, do nada, eu tava gravando na internet e falei, passei na faculdade de agronomia. Ela, mas você não ia mais chegar na internet? <laughs> que Sim, vai. eu falei que eu passei, não que eu vou fazer. Não, é, fazer dif... é uma palavra extremamente forte, né? É. Você não vai fazer. Mas fica, fica, acho que uns cinco anos, né, ali pendente, que você pode é fazer depois. É uns cinco anos e eu, queria, eu vou fazer especial... Eu tô fazendo, mas tô fazendo, assim, pra lá de Bagdá, Meus, meus pensões tá são é... agronomia. Você fez, tá fazendo na faculdade? Tô! <laughs> tô! Do nada. <laughs> e meus pessoal me seguem, né? Aí eu falo, queridos, não consigo assistir a aula de hoje. Tem um publi. É isso. Tá bom? Aí eles mandam resumido depois pra mim. Ah, ainda são queridos também. São. São amados. Nossa. Eles gostam de mim? Sim. Você tá em qual semestre? Primeiro, comecei agora, minha filha. Ah. Comecei é? agora. Comecei agora em agosto. É. Aí, tu fazendo. É AD, né? Ah. É AD. Só que aí tem coisas que é presencial aí é em outra cidade. Nossa, mas e se você viesse morar pra São Paulo? Tranca esse trem, Ah, tá. Tranca. É simples, né? é de ado. Eu tranquei a minha. Você, tá, você fazia o quê? Psicologia. Quer <laughs> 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 Sério? É sério. Oh, deve ser difícil, né? Entender a mente do ser humano. É. Nossa. Eu tranquei, sim. Nossa. <laughs> eu tenho que passar uma psicóloga pra mim. Eu tô precisando eu também. Eu fiz, eu fiz. Eu tenho um A minha é muito boa. É? Muito e boa. E lá pra mim que eu tô precisando. Muito boa, muito bom, boa. Psicóloga. Dois, eu, eu faço terapia há 10 anos. É bom mesmo? Ajuda a sarar é, a cabeça? Não. Mas eu, eu, os, meus, os meus seguidores falam, se você sarar a cabeça, como que vai fazer vídeo? Eu posso falar uma coisa? Verdade? É mesmo? Não, tô brincando, pelo amor de Deus. Mas é, eu tenho um negócio que eu só consigo ter ideia boa quando eu tô mal. Quando, eu, quando você vê que assim, eu tô muito produtiva, tô postando muito vídeo, é que eu tomei mal. Tá, tá mal? Tomei mal. Eu quando eu tô mal eu posto muitos stories. Aí fica só os pingo. Que é tanto eu posto pingo. muito vídeo, porque eu escrevo muito. Sim. Roteiro, monólogo, Sim. poema, essas coisas. Aí eu vou vou escrevendo tudo, vai escrevendo e, e vai, vou gravando e vai desembolando. Aí eu vai. posso falar agora, uma coisa que veio agora conhece... na minha cabeça? Ah. Eu amo a voz da sua mãe. É sério? Que voz bonita que a sua mãe tem. Sua mãe é classuda, né? Ela é. Ai, se você é minha mãe. Eu achei uma voz linda da sua mãe. Minha mãe é. E ela é bonita também. Ela é bonita? Eu vou te mostrar uma foto. Mostra. Que ela nunca apareceu. Ela é igual ao seu nome. Ela nunca apareceu. Ela é igual ao seu nome. É. Vou te mostrar aqui, deixa eu só pegar aqui no meu câmera de rolo. Peraí. Aqui é a Danda. Que linda! Não é igualzinho. É igualzinho. A gente é igual. Eu falo isso quando falar. "Ah, como que ela é?" Eu falei: "Igual eu". Que linda! Ah, que linda o oh, mesmo dente. Mesmo dente. Eu achei mesmo dente. E é Leninha tem uma voz bonita, ela é classe, né? Ela tem Ela uns... tem ela... ela ela é estudada, não é? Meu, sim. É, trabalhou muito também com em loja. Ah. Minha mãe trabalha, trabalhou muitos anos em loja, falando com o público e tal. Aí depois ela foi pra banco. Ah, e quando trabalha em banco, já era, o linguajar vira outro. É, trabalhou em coisa de farmácia, de farmácia, é, coisa manipulada, sabe? Sei. Aí, então ela falava muito assim. Ah, linda. Ela tem uma voz muito suave. Eu vejo seus vídeos e falo, ô oh, mãe boa, né? Graças a Deus. Bruninho, então, mãe boa. A gente seus vídeos. Vamos vão conhecer, vamos marcar um. E agora eles falam, vamos jantar. Vamos jantar. Vamos tomar um. Um wine? Como é que chama? Que, é, um brunch. Um brunch, é. Já tomou brunch? Nem. Tu... Será que é brunch? É o lanchinho da tarde ou é o café da manhã? É, é... Eu também não sabia disso. Eu, eu soube depois que eu entrei pra internet. Ah. Que era... Brunch é tipo assim... É um café da manhã que não é tão manhã. Pega um pouco do almoço. Tipo, é aquele café da manhã umas 11 da manhã... Sei, e aí você come demais. De sábado, geralmente, você toma um brunch porque acordaram tarde. Tarde. Hum, isso é chique. Mas aí é um café diferenciado, entendeu? Que aí vai, tipo, ó, vem ovo, vem um monte de coisa. Sim, você assim, já... come bastante. Cê é, né? não é aquele. Ah, só tem um pãozinho aqui. Um uh -huh, pãozinho ali. Aham. Uh -huh. Uma coisa que vem nutrida mesmo. Nutrida. Eu gosto também né, que nutre. É? Gosto. Meu <laughs> <tô risos> <Por pela>, <laughs> <laughs> eu que a gente dá umas olhadinhas assim. Eu fico que pessoas, O que, que elas estão falando? É... é, porque. E você sabe que a gente acabou de conhecer. E a gente já tá conversando com o olho? Já tá. É que... Isso é. é... <laughs> Isso é perigoso, você sabe, né? Meu, intimidade é uma loucura. É uma você loucura. Começa com seio, é uma loucura. É, começou com tetas ele... Não tem como não dar tem errado, como. né, meu bem? Não tem como. Não tem não tem como. como. Sempre vai dar seio. Vai! É. <laughs> que bom! Você é. é 100% hum. Então, eu, eu já dei umas beijadinhas nas mulheres, né? Já? Já! Ah. Já! Você sabe por quê? Você <laughs> sabe por quê? Porque. A minha mãe falava: Amor, você tem que ser livre. O que te agradar faz. Meu Deus, sua mãe era muito visionária. Ela era. Qual é o nome da diva? Rafaela. Linda. Minha mãe era perfeita. E ela falava, ó, oh, não se prende a nada, conversa dos outros, família. Não, faça o, o que você sentir no seu coração. Uhum. Trabalha de qualquer bosta, faça qualquer coisa, corta cabelo, puxa a tatuagem, faz o que você quiser. Se você não quiser nunca ter tatuagem, não tenha. Você Entendeu? tem verdade, Não gosto. Uhum. Nunca gostei. Ah, odeio tatuagem entendi. Tu... Tu entendi mas então você assim, acha feia eu, eu acho, acho lindo assim, eu assim. acho lindo só que tipo assim eu sou uma pessoa que eu tô, eu sou completamente sem noção você já percebeu amarelo então assim se eu se eu você não entendeu a referência se eu fazer uma tatuagem, fizer. É fazer ou fizer? É o prédio? Se eu fizer uma tatuagem, pode. É, se eu fizer uma tatuagem. <laughs> se eu fizer uma tatuagem, vou fazer um boa aí. <laughs> uma galinha. Entendeu? Você passa código muito bem. Muito eu sou boa, né? Você é muito boa. Eu sou boa. Eu preciso entender errado. É pá, né? E aí, se eu fizer. <laughs> <laughs> seu é meu seu entendeu Nossa. então se eu fizer uma tatuagem eu vou fazer um boi uma galinha um bezerro eu não posso fazer tatuagem meu amor senão eu tô lascada então assim minha mãe minha mãe você falou seja ali, faça o que você quiser Ai, não sei o que, um selinho, um negócio. Ai, amiga. <laughs> Vão, hein? Ah, tá. Lógico. Por que não, amor? As pessoas são livres. Você tem Isso, que fazer Você então não seu... tem nome, essas coisas. Ah, que sou bi, que sou. Não, e eu faço o que eu tô achando. É aqui. livre. É livre, é me free. Ai, me free. É, já dizia o o fã, que não Só ali Quem canta essa música? to be. Live one, and free. Quem canta essa música? Não sei. Beatles, <that's> I <say>. Beatles? Beatles, Eu acho que é o Kiss. Não, Michael Jackson, Gin e Gina. Tá. É, falar aqui que tem um... Ó, que você tem um... Falar aqui, ó. Estilo aleatório. É. Que você tem um estilo aleatório. E Aleator. a gente ama isso. Aleatório. É, a gente queria é, que você desse a opinião sobre algumas coisas. Ah. Podia ter muita vinheta isso aqui, né? É, mas Só pra eu puxar. Ah, tudo bem, então. É, então eu vou fa falar umas coisas e você vai falar a sua opinião sobre aquela coisa. Tá. Por exemplo, mexerica. O que você acha sobre? Trembão. É, eu também. Casca. Vem isso na minha cabeça. Pra mim vem cheiro. Cheiro. Que fica Priguina. ali cinco anos. É, mas Sim. eu gosto de mexerica. Eu também gosto. Seu coqueiro José. Queridinho. <laughs> meu amado, graças a Deus. Minha maior aquisição. Tá dando coco agora. Meu, eu sou louca por água de coco. Eu vou trazer pra você a próxima. Porque eles estão é um filhote ainda. Eles é estão um pequenininhos. Quando crescer mais. Tá dando muita água ainda, né? Não, não tá dando, não. Tem que chuchar esse sal, né? Você sabe que tem que colocar sal no pé dele. É? É, porque qualquer é um sabe, trem não de mar. Você vê tudo isso na internet, não, né? Minha avó. Minha avó é. E como ela sabe? Toda disso, natural, né? toda ancestral. Minha bisavó foi, foi criada. Ter um trem de indígena na minha família. Ah, então ah. tem todo um negócio super natural na minha família. Você pensa em ter filho? Penso. Penso. Gêmeos. Eu tenho chance de ter gêmeos. Eu quero ah, ter que dois. Legal. E aí, se você tiver filho, você acha que você vai criar... Você quer criar na roça? Você quer criar na roça? Quer criar na roça. Pra, pra primeira... Ou numa tomar... meia roça? Não, roça... Tem meia roça que é tipo... Que é meia, né? É. Que é aquela roça que fica perto da cidade. É. Sim, porque eles vão ter que estudar, né? Tipo assim... Essa roça fica perto da cidade? Fica. Ai, 40 então sou... minutos de uma cidade. Ah, então não é tão perto. Ah, é. Mas até lá vai. vou ter um um crossover, né? Um... Ou um helicóptero. Um helicóptero. <laughs> eu acho fantástico. Aí xuxu, joga os meninos de lá de cima. É, já eu só que a corda. Vem! Ofessor, a corda vai descer aí, querido. Pega os <laughs> meninos aí. Aí joga. Professora, é, é o fim da veneno. <laughs> o fio da <do> veneno. <laughs> ia ser o um máximo. Meu Deus. Eu ia ser nesta. Ia ser muito. Vai ser muito bom. Vai ser muito legal. Vai ser muito bom. Vai ser, tá? Próximo. Eu preciso ter filho. É, caras que falam. Deu... Assim. Deus. Não, assim. Não é, porque senão eu sou cancelada. <laughs> é, queridos, longe de mim. Podem ser o que vocês quiserem. Vapo, não sei o quê. Distante, né? Longe. Mantenha não não sou chegada, não. Eu acho feiura. Eu acho é? feiura. Eu pego no meme, no meme. Eu dou risada. Já foi no. Ah, não posso falar, né? Porque senão não pode falar. Mas tem uma balada aqui em São Paulo que tem muitos caras desse estilo. Qual? Que se concentra aqui, ó. É no. No. É. Eu... Entendeu? Ah, sei. Tá. Sei. E aí. Não fui. É, então. E lá é cheinho aqui, ó. Burbura, morbura, imagina. E aí, de pegar no braço. Ai, que linda. Ai, e... ah, Mas eu tenho um carro. Vem cá, linda. Porra, você já viu meu tríceps? Deu um papo. E aí, lá cheio que eu ia falar? <laughs> que eu fui lá, né? Aham. Uh -huh. E aí, <risos> <risos> tinha muito deles. <laughs> Pego no meme. Ah, Sim. aí eu falava, tipo, cinco. Deles. Porque não tem muito mais espaço que isso, né? Sim, é cinco, cinco, cinco de cinco distância. Eu só falava assim. É, eu não sou chegada, não. Ah, não dá, né? Marmota. Qual que é o seu estilo? De homem? É. O meu, o seu. <laughs> Nosso canal. É. Ah! ah. <laughs> <laughs> Ai, meu Deus. Será que eu fiquei constrangida? Quer <laughs> é que eu Não, rir. eu não tenho um estilo. Eu, assim, físico, não. É. Tanto faz. Mas o negócio é quando abre a boca. É. Quando abre a boca, eu sei se vai me conquistar ou não. Se então, canta, os... se não canta. Ca... É, faz música e tal. Então, <laughs> se faz piada ou não. É. Então, assim, tem uns caras agora que chegam em mim. Já chega o rei do humor. Você é ah, pai, querido. Tá bom que você curte e tal. Eu sou da horinha, obrigada. Mas, tipo tá assim, preguiça. eu já tô saturada até de mim. <laughs> eu tô cansada de Eu rir. tô cansada de rir. <laughs> Chega, gente. seja um pouco <risos> sério. <risos> eu não tô aguentando. Então, assim, dependendo do que abre a boca para falar, eu interesso. Ai, que não sei o que, que não sei o Homem cheio de mar, de... E quer aparecer. Uhum. Acho que, no modo geral, ninguém curte, entendeu? É. O que você... minha mãe falava. Depois de cinco minutos, você tem que ter o que oferecer. Então, abre a boca com consciência. Eita! Mano, realmente, nossa... Visionária Entendeu mesmo. que é aqueles cinco minutos é onde você bate, olha e fala, hum, trenzão, hein, querido? E depois, né? E aí, quando abre a boca, é que é o segredo. Então, Entendi. eu já interessei por muitos caras, mas que quando abre a boca, aqui pede a mesoura, eu falo, que... Que que é isso? Estrupício. Eita... Árabe? Falando nada com nada? E depois que você entrou na internet, você sentiu que as pessoas têm te acertado é, mais? Ou oh, tá doido querendo? Tem um monte de... galera que é tá monte. doido querendo. É. Crazy ones? Crazy ones. Doidos oh, querendo. Tão doidos. É, tem uma Doidas gal... também? Ah, mas é... tem, tem. Rezado é. em cima também. Graças a Deus, né? É porque não aguenta, né? Quando nós abra a boca falando... Uai, não sei o que. Mas é mais cinco minutos. É, é aí já dei reti, É então, depois das tá onze. doido querendo. <risos> <risos> do nada. Vamos lá, aí. Vamos, vamos, volta, volta aí. É, tem paulista que diz que seu pão de queijo é melhor que o de Minas. Eu não comi. E eu tô indo embora amanhã. O pão de queijo de São Paulo? De São Paulo. Eu comi... Mas é porque depende muito do lugar de São Paulo, sabia? É. Eu comi de fábrica. Uh -huh. Pacotinho. Sim. Gostei. Você gostou? Gostei. Tá. Não é aquela coisa toda, mas é bom, é Entendi. muito bom. Agora um feito, massa e tal tá, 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 e assa ali e põe na, ali na Ah, frente mas aí você comprar, vai ser difícil você não... achar isso. Eu não comprei. A aqui maioria é assim. É de coisa, né? Congelado. Que aqui tudo é muito rápido. As pessoas têm muita pressa. É, então, os outros andam rápido. Então no restaurante as pessoas têm que ser rápido, tudo É, rápido. Verdade, entendeu? verdade. Mas pode ser que nas padarias mais artesanais, mas é coisa assim, você encontra. Sim, sim. É que você nunca vai saber, né? Qualquer lugar que você perguntar, ah, mas foi feito na hora, foi feito a massa, vão falar que sim. É. Acabamos de fazer, hein? É o negócio é aqui, o papo. Duro. É sempre esse papo. Você é como aturo. você quebra o dedo. Mas, é, eu não, eu não tive. Pô, eu acho bem difícil. Eu vou jogar essa bomba, mas eu acho bem difícil ser melhor que o nosso, viu, querido? Com é. todo o respeito. Mas, eu, mas eu gosto muito de lá também. Você já comeu de lá? Já, eu fui pra Capitólio. Eu amo Capitólio. Eu fui, mas tava chovendo. Foi na época que caiu. A pedra lá? Foi. Nossa, eu fui depois que já tinha ocorrido isso já. É, eu tinha, eu tinha tirado. Foi assim, um pouco depois caiu a pedra. Já tinha ido embora de Capitólio. Ah, sim. Mas tava chovendo muito naquela época. Nossa. Ah, não, e eu aí, fui ensolarada. na hora que eu fui embora no dia que? Tava chovendo muito, a gente falou: Meu, vambora, vambora. Tá chovendo uhum. muito, a gente foi embora. Só que eu tinha tirado foto nessa pedra antes de cair. Você acredita? Ó, oh, Carolina, graças a Deus que você rapou fora, hein? É, oh, a gente me meteu. Não, meu homem, ainda tá bem que vocês A exaltou. danda falou: Não, vamos, em... vamos embora. Graças a Deus. Não. Aí eu fui lá, tava ensolarado, barquinho. Mas é lindo, lindo, né? É, lindo. Lindo! Não, Capitólio. Ô, galerinha de Capitão, ó, vocês têm meu coração, viu, queridos? Parabéns. Minas, no geral, tem muitos lugares bonitos. Tem. Minas Eu tenho vontade de conhecer eu mais. Eu suspeita pra falar eu... que eu amo o estado. Quando eu fui ia pra Bahia, quando eu era menor, a gente ia de ônibus, né? Ah, que delícia. 48 horas. Nossa. Vendo ônibus. E aí a gente... Mas assim, 48 horas. 46 era só atravessando Minas. Eu falava, gente, oh, existe o oh, Brasil e Minas. <laughs> e Minas, é. E nós, é Mas muito é, é o grande, estado que meu. mais tem cidade. Com certeza. É porque nós é, nós é querido, né? Nós é chucha nós todo mundo do né? é. estado. É, ter, ter um comentário do Celton Mello em um vídeo seu. Nossa, eu tava esperando isso. Don't you know, popeira, to get you popeira. Don't you know, popeira, to get you popeira. Eu fiquei me achando, tá? Obrigada. Eu fiquei me achando, tá? Oh, fala sério, tá? Subiu pra cabeça ali. Eu sei Ô, oh, produção, eu senti que subiu na cabeça ali. Foi quando eu vi o comentário, Celton Mello comentou em sua publicação. Eu falei... <laughs> falei... Esquece, meu bem. Falei com oh, o Diogo, esquece. Esquece. esquece Ainda. Ainda. <laughs> esquece. Meu filho, eu fiquei... Eu fiquei... Não fundada. seguiu de volta, não? Não seguiu, não. Mas é porque eu tenho que demonstrar mais talento, né? Não, mas não. agora eu fazendo a novela, eu acho que vai. Ele vai pedir pra participar. Tomara, o seu Tomelo, <laughs> querido. Eu te coloco no papel principal. Se você quiser. <laughs> Chama eu aí. É, aí, você pode também ser o. Par dela. Pode! <laughs> oh! Você pode ser o que você quiser na novela, querido. Você pode mandar, desmandar, usar capa. Eu uso capa, eu uso o que você quiser, eu faço o que você quiser. Você respondeu o comentário? Eu fixei. Eu acho que eu não tinha coragem fixei. de responder. Eu fixei. fixei. Olhem! <laughs> dá, um, dá uma bisoiadinha aí, aí, olha quem riu aqui. Olha quem riu. Olha quem tá dando risada aí, toma. Agora, agora você você não foi não... nenhum nem dois emojis. Foram. Três. três! Ele riu três <laughs> vezes, Nossa, mano. Dois assim pra falar, vou dar uma moral pra... Não, foram três. Que tipo... <laughs> Entendeu? E saiu lá. Nossa, santa Mello muito obrigada. Meu ego ficou enfrado querido. Toda vez que alguém que eu gosto ri de alguma coisa minha, eu, eu agradeço. Sério? Eu falo obrigada por rir nos comentários em qualquer lugar falou falou kaká falou que eu sou engraçada obrigada por rir de verdade ajuda muito Ai, eu não tive coragem de responder ah, seu comentário assim, comentar qualquer é. coisa que eu vou falar obrigada por rir tá Menina. eu vou comentar lá <laughs> tá. é, beijar muitas bocas em uma festa só eu não gosto que eu tenho medo de pegar sapim tem tem doença de boca eu tenho medo de pegar então você seleciona bem seleciona É. Sempre vai ser isso agora, o meu, o seu, nosso. Pode? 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 Mas então, e aí? Então você nunca teve essa experiência de sair numa festa <laughs> e beijar e várias pessoas? Eu hoje eu lembrei você na Por quê? Não sei. E como é que você sabia? Oh. Oh, senhora, que não. não, eu vi! Você viu aonde? Eu vi Na web? Não, pessoal, me na minha frente! Onde a gente foi no meu lugar? Onde que a gente foi? No. Show. No show! Você tava lá? Tava. Por que você não falou comigo? Uai, Primeiro. Eu não Primeiro, calor dos inferno que tava ali naquele ambiente, querida. Eu tava passando mal. E outro trem, eu tava conversando com muita. tava muita gente em volta, assim. tava sendo vacionada. É, e eu lá, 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 E eu tava gravando e tava marcando de gravar vídeo com uma pessoa. E lá, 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 E eu conhecendo gente, não sei o que, não sei o que. Eu falei. vídeo com láctea. Seria bom, né? E aí eu queria também. Ele é querido. Aí vamos gravar nós três? Vamos. Vamos. Tá. Aí. Eu tava conversando muito, aí você tava lá, toda querida, lá, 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 unidona. lá que não sei o quê, cantando, lá, lá me divertindo. <laughs> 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 ei, ei. Ei. Aí eu falei ó, oh, querida, <laughs> foge não. Foi? É, vai, foge. Você foi com quem? Vamos lá. Você foi com quem? com a equipe do, do, dos meus empresários. Ah. E lá se encontrou alguém? Não. É? Ah. Vai, que aí você pode também. É tomar lá da. É. É carne que vira, que bota que vai. É, eu tava lá, graças a Deus. É. O show foi bom, né? Foi. Oh! Oh! Eu, eu tava rindo a toa, você também. Tá é uma energia ótima. Você tava, tava rindo a toa, amigo? Tava alegre. Eu vi, sei lá, toda feliz. Eu é queria muito ativista, eu não vi. É que eu é, sou míope também. Eu vi você, você tava assim, ó, na minha frente, assim, um pouco mais na frente. Disse, ah, então você tava lá atrás, né? Tava, eu tava lá atrás, né? <laughs> lá é. eu tava lá atrás você lá na frente. Eu tava lá atrás, e você lá na frente. É, porque ó, eu não fiquei olhando pra trás, né? queridinho. É, Bafão. Bufo. <laughs> <fuf. risos> que tá. É, trabalhar com grandes marcas. O que, que você acha sobre isso? Descorra. Meu, eu gosto mais das grandes marcas. Nossa, Kika. Ah, eu acho que me atrai. Todas as marcas podem. Queridos, eu amo você demais. Sabe qual é, que é meu sonho? Trabalhar com a Colgate. Colgate? Meu sonho. Eu acho a Colgate o nível master, assim. Que você pode chegar na sua vida. Sério? Eu gosto da Colgate. Mas grandes marcas, eu gosto no de geral. Colgate. Eu uso, né? Então, eu, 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 eu já passei uma situação financeira muito ruim, assim, péssimo. E aí, teve um dia que a minha avó trocou de trabalho, e aí pagavam mais nesse trabalho dela. E aí, eu usava um, um, uma página de dente muito fuleira, do nada, minha avó apareceu com um Colgate, eu falei, tô rica. Porque Colgate era, é um pouco mais caro é. do que a fuleira que eu usava. E eu falava, não, minha vida tá mudando. Minha vida tá mudando. E eu, um dia, quando eu começar a trabalhar na internet, eu quero fechar uma com a Colgate. Porque você é querido. E eu, eu apaixonei ali. E vai acontecer, Cogatti. Entra aí, Cogache. em produção. Vamos envenenar juntos? É, vamos envenenar juntos. Tá querendo? Caramba, mano, você é muito boa. De verdade. Obrigada, querida. Ô, você tem um você mente, também. Ó. Eu penso rápido. Eu penso 300 coisas. É, né? Penso. Você fala que sou é lerdinha, é tudo né? Ah, é fantasia, né? É, fantasia, é né, pra um fazer ponto. um. Não, eu sou meio lerda. Eu sou meio lerda. Ah, eu te achei porque... bem rápida. Tô mucada. cara, tá de saco. Mas é, é um pouquinho de cara. Você tem noção, não pode ser muito uma coisa só, né? É. Você tem que balancear. Então tem hora que eu sou pra algumas coisas eu sou muito leda, mas para outras eu sou mais esperta. Eu vi. Você é esperta. <laughs> Querida mãe. Tem horário? A gente tem horário? A gente tem horário. Ah, então a gente pode... Pode ficar aqui? Vamos falar à vontade? <laughs> Não. É que geralmente a gente termina na pior, eu vou passar mais um pouquinho, que eu quero ficar mais um pouquinho. Pode ficar mais um pouquinho? Então tá. Tô gostando, vai, tipo. Ai, que bom, amigo. Eu também tô achando muito interessante. Você tem água aí? Ah, <laughs> A minha acabou. Ah, <laughs> tem água. Ah, você tem... queria é doce também, né? Eu tinha te prometido um <laughs> Não, Ela me prometeu o ser de comer que eu tô esperando até agora. Mas tá... Você quer um chocolatinho? Uai, tô doida querendo. Obrigada. Eu ganhei presentes hoje. Você é chique, você tem ganhando presente eu ganhei quem? Presente. <laughs> do amarelo. Não, daqui do preto. Ah, <laughs> daqui do preto. Lindos. Ó, hum. gosta desse aqui, ó. Ah, eu gosto desse. Logo. Eu gosto. Obrigada, querido. Você é muito ah, amado. Eu gosto desse aqui, ó. Você também quer dividir esse? Vamos dividir esse. Esse tá mais fácil de abrir, isso aí. Tá. É isso. Pode <coughs> Aqui, ó, a Oh Ô, querido. É obrigada, livre. viu, produção? Ó, é. o diretor querido. O negócio das orelhas. É aí. o zoom. É o zoom? É o zumbi. Hum. Tá. Ter dinheiro na conta. O que você acha sobre? <laughs> eu acho muito interessante, <laughs> inclusive coisa Antes tô doida, querer até hoje. Oh, crazy, até mano. hoje Não tô chegando, não. Mas você tá, você tá fechando a publicidade agora? Vou fechar bastante agora, se Deus quiser. O oh, amém, tá caminhando, amiga. Eu fiz sujeira aqui. Eu também, ó, eu fiz assim, ok. Só o chão, só me da vista. Ô, oh, oh, diretor, tira esses um, é para a mesa. É pro chão. Depois não é varre. Eu sou porca não queria. É, a gente. Quer cagado não não nada. Faça um aspirador. Não pegou sei. Bom né? <risos> <risos> Toda delicada e eu. E vi o negócio que eu vi que. A não, isso aí é questão de ter noção de tamanho. Eu vi que não ia caber. <laughs> Você tem, que, você tem que pensar em tamanhos Ah, tá. ah entendi Vai, puxa um papo aí <laughs> Vai, querida, agora rende aí ó. É... Você acha que... Nossa, eu vou ler isso aqui, ó Fala assim Você acha que cowboy tem mais pegada que homem da cidade? Já pegou cowboy? Já Hum, mas aqueles agro mesmo. Agro. É pop, é tudo. Agro, agro, é pop, é Você agro. Você acha que é tudo? Que... Eu acho trem bom, mas eu não acho muito diferente da minha cidade, não. Sabe por quê? Hum. Eu também, eu não tenho um bom gosto. Eu tenho um super bom gosto, hum. novamente <laughs> agora. Você <eu> tá sabendo <laughs> que eu tô tendo. Mas é porque eu, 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 eu sempre pego uns um, um, um trem, assim, muito variado. Então... Não tem como a produção. Não tem como eu, eu falar, ai, é diferente. Claro, tem um, tem um sabor, um pitel a mais, né? Tem, tem uma coisinha ali no agro. Sim. Mas os da cidade também andam representando bastante. É, né? É. Mas é que às vezes, é, não precisa ser tipo assim cowboy, mas são de Minas, né? É. <laughs> ou do Brasil mesmo e, e você tem muita vontade de, vo de viajar para fora assim conhecer eu tenho eu tenho vontade sabe de quê? de ir no Havaí Havaí meu sonho eu, eu já pensei em casar no Havaí nossa mas seria difícil né não mas eu, eu amo eu tô pensando em uma qualidade de vida muito alta você tá pensando. Não, mas você vai né? ter, você vai ter. É, eu não tô pensando em uma qualidade de vida baixa. Né? É, eu mas tem quer... que ser assim. É, ó. Grandes oh. condições. Aí fretar jatinho. Levar a família do querido, do amado e o meu também. Minha família. É isso. É. Aí nós xuxa lá na Havaí, eu caso lá. Vem as coisas lindas. Você vai. Eu vou. Lógico você vai. Eu pego o meu. Você vai de madrinha. Faz sentido. Eu vou de madrinha, <laughs> tá? Eu vou te falar a mas... verdade. <laughs> ah! <risos> Não faz? Depois eu até te conto uma história. Tá. Então tá. Mas faz sentido aí de madrinha. Beleza. <laughs> ai, ai. É, a vida é muito louca, né? O mundo é muito estreito. É, pequenini, né? é pequenininho, né? Muitas pessoas conhecem, muita coisa ali acontece junto. E quando você entra na internet, você vê que todo mundo se conhece mesmo, né? Uhum. Ó. Oh. Não é? Você assustou? Não. É que eu dei uma da forte. <laughs> Que ela disse. Mas a. Uh, mas você, hum. tipo assim, agora que você tá mais. Você tá mais dentro da internet do que nunca agora, né? Tô, tô chuchada na internet agora. Você percebe alguma parte ruim que você fale, ah, isso na internet eu não gostei de passar por isso? Porque, tipo, tem coisa na internet que a gente vê que a gente sabe que é ruim, que é tóxico, mas isso não acontece com a gente. Não, é. não chega na gente. É. Assim. é. Ah, sempre tem aquela coisinha assim que você faz, por exemplo, eu, eu faço tudo que eu faço, eu proponho a fazer, tipo, da melhor forma. E às vezes quando alguém critica um trem ali, ou algo que eu falo num vídeo, aí os caras falam, ah, não sei o que. É porque eu faço humor e eu sou mulher. Então é, é muito difícil. Não uhum. é querendo trazer uma bandeira, não. É difícil, é mesmo, entendeu? E aí, tipo assim, tem hora que você vê um comentário ali. Machuca e tal. Mas eu, eu eu tento... Eu já passei por tanta coisa ruim que... Internet não é uma coisa que vai me ferir, que vai... Ah, entendeu? Não. Sim. Não. É um negócio que eu vejo ali. Talvez um comentário ruim que tá ali é um negócio que eu posso pensar e falar, ó... Realmente, pensando por esse lado aqui, eu Você, tenho que melhorar. Eu, eu vejo que ele não tem razão. Eu vejo que ele não, não tá tão errado assim, não. Entendi. Eu tenho que melhorar nisso mesmo. Então, assim... É, depende como como você olha pra sua. Eu acho que tudo é um, uma visão que você tem. Entendeu? Tudo depende de como você olha. Então, algo ruim que eu vejo assim é quando os outros tá te gastando, né? Tá falando, uhum. ah, que não sei o que, que não sei o quê. Só que é crítica. Né? Você não vai agradar, você não vai conseguir agradar todo mundo. Tem gente que olha, meus vídeos, e fala, que bosta! E tem gente que olha e fala: o Celton Melo dá três risada. <laughs> Então, então amor, assim, ou você tá na, na parte do, do seu tomelo, no grupo do seu tomelo. É. Ou você tá na minoria. Ou você tá na minoria. Então, assim, o ah. que você que vai olhar? Você vai olhar um, um, um doente que tem perfil trancado, dois seguidor que tá te metendo o pau ali ou você vai olhar o seu tomelo que tá rindo do, do seu vídeo? Meu, você entendeu? É o lado que você vê. Ó, oh, é como você tem que chegar. Então, nem tudo pode fazer ruim, não, hein? Você tem que olhar as coisas boas. L lógico, tudo que você se propõe a fazer, você vai receber crítica. Eu sou. Agora eu me tornei uma pessoa pública, né? Que Sim. Então, obviamente, eu vou agradar algumas e não agradar outras. Eu vi, eu vi um podcast seu que você falou que você tem que acreditar <laughs> nas coisas que você tá fazendo. E você sempre acreditou muito, você falou. Sempre. Eu achei muito bonito que você tinha dito, ali. Tipo, eu, falei, eu sou poeta, eu sou poeteira, às vezes. É? é sou. Eu sou poetista. Você, você escreve poema? Não. Ah. É pensamento. Mas é assim que começa. É. Mas você tem que acreditar no que você está fazendo e Sim. se colocar como dominadora do seu trabalho. Mas é, é muito difícil crece. isso as pessoas terem essa estrutura de falar, tá, eu vou me propor a fazer isso e vou bancar isso que eu estou fazendo. É muito difícil. É difícil. É tem difícil. que ter muito cu. É, tem que ter um cu gigante. Mas eu, eu, eu aprendi isso muito nova. Eu aprendi. Olha como tá meu cu. Ele tá gigante? Então, assim. Eu. Eu olho, eu olho ali, eu vejo uns comentários esquisitos, mas é. É que tá tudo errado. Hã? Você entendeu? Então, assim, eu aprendi isso muito jovem. A minha mãe falava. Faz as coisas e se garante. Sustenta as coisas que você está fazendo. Então, eu acho que é muito isso. Eu sempre cresci com essa ideia. Eu tenho que sustentar o que eu tô fazendo e me colocar como dona e proprietária do meu negócio. Antigamente, quando eu começava a fazer okay. vídeo, meus amigos, am, amigos, vinham é, querendo me diminuir. Uhum. E eu sempre, com 12 anos, tá gostando do meu trabalho? É o meu trabalho. Gostou? E aí a pessoa já... Perde a graça. Caraca. Por quê? Vem me gastar? Sai fora, querido. Olha, eu em São Paulo, aí, ó. Onde é que a merda tá me trazendo? A língua. Reflete, ó. ó. Reflita, querido. Veneno. Reflita, querido. Entendeu? Faz super sentido, menina. Veneno é. e a língua. Sim. Porque se Por que eu Tá uma cobra. A gente <laughs> Porque se eu. Se tudo que os outros falar com você, sobre as coisas que você tá fazendo, sobre os treinos que você está planejando fazer, você fica uh, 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 se gemendo, você não vai para frente. É. Você não vai para frente. Então você tem que se posicionar a ponto de você realmente. Por mais que às vezes dói, eu não sou 100%, ai, a tal. Não, tem muita coisa que dói. Tem muita coisa que os outros falam que eu falo, pô, não é isso que isso eu queria escutar. Entendeu? Mas é uma Sim. forma de você também. Se, se impor na frente das pessoas que estão vendo o seu negócio que estão querendo entendeu Vem é. com uma gracinha e aí você já corta porque a pessoa fala pô é o trabalho dela sim não vou gastar meu muito foda isso hein? é você tem que se posicionar em tudo que você faz na sua vida e fazer como tipo assim o melhor é o melhor que você tá fazendo ali tô limpando a casa limpa como se fosse a última vez amor poder comer no chão sacou Caramba, e ninguém conhece, grandes conhecimentos. Ah, hoje. amor, nós fala bosta, mas nós fala trem bom também. Ô, oh, grandes conhecimentos, tá? Uhum. Ouvi aqui com... Eu juro por Deus. Uhum. Você vai aqui, levar para casa a mensagem? Eu vou, que eu tenho, eu tenho muita essa coisa de... Eu tenho essa dificuldade, às vezes, ainda, de bancar as coisas que eu faço. Tipo, ah, alguém falar, ah, tá bom. Eu falo, ah, foi nada, não. Não, amiga. Entendeu? Não, você tem Deus que pensar. pensar. De... Primeiro. E é... é muito legal ver isso que tipo, de você... Uma pessoa que, tipo, banca isso. Porque é. a maioria das pessoas não... Não, você tem que bancar. Você tem que ter autoconfiança. E é muito de amor próprio também. Eu... Você se ama? Nossa senhora! Demais! Eu não consigo ver um defeito assim. <laughs> e os que eu vejo, eu tento melhorar. Porque tem é coisa... Isso. É, quando eu era muito nova, eu era muito sem noção, né? Pré-adolescente. É, e quer uhum. aparecer na roda e falam as bostas. E aí todo Sim. mundo vira a cara. Eu, eu... Você tem que se olhar no espelho. Primeiro lugar. Se olha no espelho. Você já é uma pessoa única. Então assim, bom, vira essa chave. Depois, você tem, você tá falando algumas merdas? Reflita, amor. Como que está em torno de você, em torno do que você tá ouvindo? Não é nem sobre as pessoas, é sobre você. Você gosta disso que você tá abrindo a boca e falando? Reflita. As pessoas não se afastando de mim que não sei o que tá falando merda, tá fazendo merda. Para, amor. Para. Entendeu? Você tem que se olhar para dentro e ir melhorando cada vez mais tenho muito que melhorar sim mas um pouco que eu já melhorei já tá me ajudando então se garanta amor se garanta quero palmas a querida a querida, a querida fala bem querida não querida você arrasou quero te agradecer por vir acabou já acabou não vão expulsar nós. você começar Eu... a desligar a luz, a gente só vai ficar Eu aqui nós. tô duas horas falando, já tô já. Mas se quiser, aí eles libera, pode ir embora. A gente liga o flash e a gente continua de nós. <risos> <risos> é que as luzes realmente precisam desligar, uhum. tá? Mas você vem de novo. Eu volto aqui sem quando. Nós temos longe. três roxas mineiras. Três, né? A na a Mai e a Pri. Mineiro é um trem bom, né? Eu gosto de mim. Às eu, vezes. eu gosto de mineiro também. Eu gosto. Você gosta de mineiro também, né? Gosto demais. Gosto de baiano. Ah, minha família é da Bahia. É. Só ler o super chat aqui. Eu te mandei no. No Ax. Olha como é? Oh. Aqui você, ó. Oh. Ó, oh, Xuxa na tela. Xuxa. Ah, vai na xuxa tela. Xuxa na tela, amor. Ó oh, o diretor rodando. Vocês duas formariam um casal lindo. Também acho. Nós é bonita, né, ela? Menina vermelha. Eu tô querida nessa foto. Será que eu vi de vermelho em sua homenagem? Porque eu falei assim, mano, menina vermelha me lembra vermelho. Eu vi. Eu Foi vi. Eu falei, meu, eu vou colocar vermelho, que eu lembrei de tá você. Tá bonito. Pô, valeu. Bonito demais. Parabéns. É da Nath. Hã? É da Nath. Ah. Pergunta se é sério. Nátia querida, né? Pergunta se, a sério. Hã? Pergunta -se é Hã? É sério? sério? Não. Ah. <laughs> Como que tá sendo pra você toda essa exposição? Delícia, trem bom demais. Eu tô achando é pouco, pode aparecer mais. Venha! Pode <laughs> entrar <Esse> aí, <laughs> Esse aí, amarelo! É, a Duda falou que pra mandar um beijo e disse que me ama. Te amo, Duda! Um beijo, linda. Próximo. Kawane perguntou. Pensa em se mudar pra SP por conta das oportunidades que tem aqui? Um beijo, mais Você falou que sim, né? Demais. Tô doida querendo. Ah tá. Once, é, Crazy Once. Beijo, Ingrid. Beijo, Ingrid. Beijo, Ingrid, querida. É, falaram, gravem conteúdo juntas. Vocês duas combinam até no nome. E o pod hoje foi surreal de bom. Ah, querido. Não, não não. Que bom que vocês gostaram. Acho que a gente rendeu. É, vamos gravar, nós tem que gravar junto. Vamos. Vai render um trem bom. Vamos, vamos. Então tá. É, Carol, vocês super dividem o mesmo neurônio. Comédia pura. Sou fã de vocês. Ah, Meu amor, muito obrigada, querida. Que de comédia, hein? É. Acabou. Foi Mas foi é isso? engraçadinho Foi isso? Foi isso, gente. Que pena que acabou. Oh, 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 oh. Deixa eu ficar com o chumbinho pra despedir. Fica com ele. Chumbinho tá quente, me Quero agradecer vocês por terem assistido. Né, lindinhos? <laughs> Não esqueçam de se inscrever no canal, curtir, é, comentar, é, seguir a gente no, no Instagram, no Twitter, no TikTok, no Facebook, no Kawaii, em tudo que puder. Tá bom, que não custa nada de graça. Mas se quiser pagar, que Paga é também. isso, gente. Esse foi mais um ETPM. Muito obrigada. Se você quiser, eu volto sempre. Volta todo dia. Eu volto. Então tá. Eu volto. Mas pode ser a Nova Roxa. Mentira, gente. <laughs> Beijo! Amo Beijo vocês! É isso. Tchau, chumbo. Ainda não tive cor, né?